chanceler, como que está a expectativa para essa 54ª cúpula do Mercosul? A expectativa é excelente. Está todo mundo consciente de que nós estamos vivendo um novo momento no Mercosul. Acho que isso tem muito a ver com a nova atitude que o Brasil está trazendo para esse bloco. Existe um sentimento de grande euforia aí com a conclusão recente do acordo com a União Europeia. E é um pouco nesse clima que a gente está vivendo, um clima muito positivo de um Mercosul que está renascendo, né? É um Mercosul que está abandonando um período de estagnação, um período de pouca produtividade e que está se reorganizando em grande parte graças ao Brasil, graças também muito a esse governo Macri na Argentina, que tem feito um excelente trabalho nessa presidência argentina do Mercosul que está acabando agora essa semana aqui. Então a expectativa é de, antes de mais nada, um bloco que está renascendo, que está se recolocando no mundo, né? E além disso que está conseguindo aspectos importantes, inclusive para as pessoas, não só empresários, mas por exemplo o fim da cobrança extra de roaming, né, para celulares. Quem vai viajar agora entre os países do Mercosul não vai pagar tarifas extras aí para uso do celular, por exemplo, que é uma coisa que faz diferença para toda a população, né? E além disso, um enxugamento institucional do Mercosul, que está começando, vai continuar agora na presidência brasileira que se inicia. Então, um clima muito bom e ao mesmo tempo com resultados concretos, que além do acordo do Mercosul e União Europeia, estamos mostrando aí avanços importantes. E como que foi essa agenda desse primeiro dia, amanhã, a discussão dos acordos, a celebração do acordo União Europeia? Isso. Bom, em relação ao acordo, assim, é um momento de alegria, mas aí também já é um momento de programar novo trabalho. Hoje já estávamos discutindo de manhã justamente as próximas prioridades, né, dos acordos que estão em andamento, tentar fechar esses novos acordos rapidamente. Então é um momento assim, não estamos nem parando para comemorar, já estamos passando a programar a continuação do trabalho. Alguns desses acordos já estavam preparados agora nesses últimos dias, graças às equipes técnicas, como esse do roaming, por exemplo. Então, de toda forma, aqui é o momento de assinar e de dar visibilidade a isso, né? E queremos discutir também muito a vertente democrática do Mercosul, né? Não só a parte comercial, mas algo que a gente acredita que é um papel muito importante do Mercosul, como, digamos, um baluarte da democracia na nossa região, hoje, né, ameaçada, como a gente sabe, sobretudo pelo problema na Venezuela, o tipo de coisa que a gente quer discutir aqui. O Brasil, aliás, tive a oportunidade hoje de reafirmar já que para nós o Mercosul é abertura econômica, é abertura ao mundo comercial, mas também exige esse pilar da democracia. E sobre especificamente esses acordos, há uma expectativa cada vez maior de se utilizar essa estrutura do Mercosul para facilitar a vida do cidadão, né? Sim. Esse acordo de roaming, ele significa também muito isso. Exato. Não, exato. Isso aqui é fundamental, porque a conexão das sociedades, né, e a facilidade de circulação das pessoas, né, isso é um avanço que a gente tem que promover ao mesmo tempo que o avanço comercial, que, digamos, toca mais diretamente a atividade empresarial, digamos, né? Mas eu reparei realmente falando com os colegas dos outros países que é um momento de uma expectativa muito grande, inclusive em relação ao Brasil, né? Estão acompanhando, né, o avanço muito grande na reforma da Previdência, estão muito entusiasmados com o que isso significa para o conjunto do Mercosul, né? A economia brasileira, como a economia mais grande, quando voltar a crescer, que vai voltar a crescer agora de maneira, a gente tem certeza, né, muito mais pujante, isso vai ter um benefício enorme para os demais países do Mercosul. Eles estão olhando com enorme atenção, com enorme interesse para esse momento que o Brasil está vivendo também. E o Brasil assume também a presidência amanhã, pro tempore, né? Isso. Qual a expectativa para essa presidência, para esse novo período de 6 meses que o Brasil vai estar aí à frente? Isso. Nós queremos, em primeiro lugar, continuar esse ritmo muito bom que nós adquirimos aí nas negociações externas. Então, né, estamos aí com 4 grandes acordos em negociação. Vamos tentar fechar o maior número possível deles agora nessa presidência, se não no ano que vem, mas, né, com a área europeia de livre comércio, com o Canadá, Coreia e Singapura. Então, vamos tentar priorizar isso, continuar priorizando isso na nossa presidência. Essa reforma institucional, o Mercosul tem fóruns demais, tem vários fóruns
reuniões que já não funcionam, que não se convocam, que não tem muita produtividade. Vamos tentar continuar cortando essas partes aí do Mercosul que não estão funcionando, esses fóruns que não estão funcionando. Isso também com economia de recursos aí, usar mais videoconferência, por exemplo, isso é o que tem andamento, e menos reunião presencial, isso economiza recursos, né? E continuar, se tudo der certo, terminar agora na nossa presidência a reforma da tarifa externa comum. Com uma reestruturação aí para promover mais competitividade, um trabalho que já tem o seu arcabouço técnico aí armado, agora precisa realmente colocar o conteúdo, ver aí os ritmos de mudança na tarifa externa comum, mas isso é algo que vai ser muito importante para todo o nosso setor produtivo. A gente vai achar um novo balanço aí para promover mais competitividade.